Profissionais de saúde do Consurgem, Coronel Fabriciano, passam por uma espécie de reciclagem de conhecimentos. A turma vai integrar algumas unidades do órgão na região do Vale do Aço e a reportagem está aqui, pode balançar. O treinamento é dividido em aulas teóricas e práticas e conta com a participação de profissionais de saúde do Vale do Aço. A capacitação é coordenada pelo NEP, o Núcleo de Educação Permanente do Consurge, o consórcio intermunicipal da Rede de Urgência e Emergência do Leste de Minas. São médicos, enfermeiros, técnicos de enfermagem e condutores socorristas. Eles se preparam para fazer parte do SAMU Regional em bases descentralizadas do serviço no Vale do Aço. A gente já tem base em Coronel Fabriciano, base em Timóteo, né, base em Santana do Paraíso, Belo Oriente. E com essa expansão irão acrescentar mais equipes, né, principalmente equipes de suporte avançado. Né, então, por isso está tendo esse treinamento. E além disso, também Ipatinga, né, também agora fazendo parte do SAMU Regional, fazendo parte do Consurge. A gente está em período de transição, né, lá já funciona o SAMU, mas é o SAMU Municipal, e começará a ser operado o SAMU Regional. Então a gente está treinando todas as equipes para que possam estar assumindo essas bases. E depois de passar pelas aulas teóricas, é hora de colocar em prática o que se aprendeu. Os profissionais de saúde participaram de várias oficinas, entre elas imobilização de membros inferiores e superiores, prevenção a engasgo e reanimação pulmonar, retirada de cadeirinha infantil, além de retirada de vítimas em acidentes de trânsito. Olha só, nessa oficina prática, os participantes estão aprendendo como retirar as vítimas do acidente e como fazer o resgate de forma correta. Participar dessa oficina prática foi um grande desafio para essa técnica de enfermagem. Tenso sim, sempre é, né? Mas é interessante e necessário também, né? O que você aprendeu, né? O que foi de novidade para você naquele momento? As formas com as quais eles usam para retirar o paciente do carro, né, ajuda bastante no momento ali que você está na adrenalina ali. É sempre um aprendizado, né? A gente, quando sempre faz esses treinamentos, é sempre agregando a mais o conhecimento que a gente tem. Meus colegas passaram segurança para a vítima, né, a ser socorrida e tiveram sucesso na retirada aí do veículo. No dia a dia você já passou por esse momento de resgate de vítimas em acidente? Não. Essa oficina está sendo válida, então, né? Sim, muito. É, de muito conhecimento. Todo treinamento é bem-vindo, né? Um beijo no coração da turma do Consurge, né? Eu também sou da família Consurge lá. Um beijo na turma do NEP. E todos, né?